Qual é a ideia, família? Vosso boy Drenos on YouTube. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Bem, como vocês puderam ver no vídeo anterior, o interior já literalmente está quase todo. Porém, agora vamos fazer o quê? Vamos pôr estas capas aqui nos bancos de trás. As do banco da frente não vou usar, só mesmo as dos bancos de trás. E depois vamos lá ver também, porque vamos meter os triângulos novos, triângulos à frente, terminais axiais também, à frente no carro. Por isso é o que é. Bora, bora, família. Temos. Bem, família, e já temos então aqui o banco, pelo menos a parte de baixo do banco. Temos já aqui um agrafador, que é para quê? Nós vamos meter este, a capa, vamos esticar e depois vamos agrafar aqui. Estes já vêm com os pontinhos de agrafo, só que são mais grossos. Mas vamos fazer com estes, neste caso. Mas pronto, é isso, por isso vamos lá começar o trabalho com isto aqui. Depois vamos fazer as costas também. Por isso, bora, bora. Agora foi. Infelizmente, este agrafador que eu comprei ali do chinês, isto não está a fazer serviço, não está a agrafar isto como deve ser. Por isso, isto eu vou ter que deixar para outra altura, porque ele não está a conseguir agrafar como deve ser. Que ele depois era para esticar e não estou a conseguir esticá-lo como deve ser. Mas pronto, família, olha, vamos ter que deixar isto para outra altura. Vamos então afinar as válvulas, que o coração é afinar as válvulas do carro. E faz mal, olha, depois faço isto. Tá aí, família, já está montado de um lado e do outro. O está também já está aqui montado. O que vamos fazer agora? Já estão montados os novos. Vamos fazer agora é levantar um bocado o carro. Porquê? Este motor é muito mais pesado, o carro estava muito baixo. Muitos de vocês pensam que não, né? Esses têm pneu 55, também a questão é essa. Mas agora vamos levantar um bocado o carro. Com o pneu 55 eu batia aqui quando virava. E pronto. Agora também já não bate nada. Vai estar mais alto e vai estar tranquilo. Por isso, é o que é, família. Levantar os colovers e depois afinar válvulas. Depois se calhar, bora para a estrada. Bora. Zé, que já te vi, tu estás sempre a ganhar umas correias, eu vou esconder as correias, Zé. É que já me deixaste subir umas 3 correias para umas 5 vezes. Essa dá, caralho, 780. Eu acabei de dizer que não dá, caralho, seja umas correias, mete tudo no mesmo sítio, Zé. Rebete, Jaroso! Bom dia! É 745. Não dá, Zé. Então 860 dá, vê se não dá. E isto é o Ruben cheirou-se a discutir. Bem, já é quase meia-noite, né? O dia prolongou um bocadinho. Então, mano, já acabaste de afinar aqui as válvulas. Isto deixa tu a fazer, não percebo nada disto. Para que serve afinar válvulas? Já para as pessoas que não sabem, para que serve afinar válvulas a um carro?
Basicamente, para estar a abrir e a fechar no tempo certo, pronto, do comando das camas, é normal quando se fecha o motor, depois de passar uns quilómetros, uns tempos, elas que desafinem. Yeah. Pronto. É normal que depois a seguir tem que se dar um toquezinho. Neste caso, já é para garantir que ficam a abrir e fechar no tempo certo, que é para não ouvir... Yeah. Mesmo durante a rodagem. Exatamente. Imagina pronto. Que tem uma válvula de escape aberta ainda no tempo da admissão, vai... Tegas uma para o escape, vai-te fazer gases, não. Não vai ter o que é que pode acontecer se não tiver um carro bem afinado de válvulas? O carro não anda. Pronto, motivo se calhar de muitos não andarem. Não fazer de ponta, por exemplo. E eu sei que as pessoas vão estar a dizer, então, mas quando se afina, qual é os números, não sei o quê, o que é que têm que fazer? Isso depende muito da cama, depende da falta de martelo. É ir a uma pessoa que percebe, é pagar para ter o conhecimento. Agora, se querem para a serra, se querem para o aço, depende de muita coisa. Mas pronto, é o que é, né? Pronto. Bem, família, vamos então agora montar isto tudo. Vamos ver o porquê também de um sensorzito só, não estar a disparar ventoinha, a partir do sensor só. Vamos ver disso e depois, se calhar, vamos com ela à estrada. Dá só uma voltinha, se calhar, passar o carro por água também. Já está aqui todo sujo. Isso se alegou foi, família. Bora. Bem, família, já estamos aqui num outro dia, né? Estamos a buscar gasolina com a Honda, porque o carro trabalhava e ia abaixo. Falta de gasolina. Então estamos a buscar agora. Vamos ali à ABP buscar a Ultimate 98, né? Agora é só aquela gasolina que eu vou meter. E é o que é. É a melhor gasolina que tem, a mover, se é que vai se usar. Agora lá, vou buscar a gasolina para o carro e vamos lá ver aquilo já a trabalhar. E ela é boa. Até a última gota. Já está. Bem, família, está a trabalhar já. Estamos à espera que a ventinha agora dispare. A ver se está tudo ok, já conta a temperatura, já tudo. Rubens Cheiroso, o que é que achas? Agora já está a fazer muito assim. Não. Esse barulho que estão a ouvir, isto é LMAs. O carro tem a cabeça toda feita. É o quê? LMAs de mola, tudo feito. Mesmo assim, ela está muito alta. Para mim, normalmente é muito pior. Ouve-se muito mais. Já. Pronto. É o quê? Ah, já, não é fuga, depois é pela 341. Está bem, mas pronto, família. 5-4, vai lá a estrada. Só não posso acelerar. É andar bem tranquilo, fazer rodagem. Isso é o que é. Está feito. Bora. Bem, e oficialmente está na rua. Vamos agora dar uma voltinha com ele. Vamos ali às lavagens. Vamos lá, tranquilos. Bora. Bem, família, e nada mais, nada menos que fazer o quê? Vir alinhar tudo. Viemos aqui então na Team Pneus, né? E vamos alinhar então agora o carro, calibrar as rodas também. E tem de ser. É o quê? Agora se vai trazer o carro aqui, já acho. Agora está bonito. Gostei.
Bem, família, e esse é mais um vídeo no meu canal. Está aqui. Se vocês curtiram, deixem o like, subscrevam o canal. Tem que agradecer ao Caroço. Vão lá seguir o Caroço, está aqui também. Agradecer a equipa toda. Agora é fé em Deus, rodagem e depois afinar, etc. Por isso, legal foi, família, e demos.